algo desconhecido, tanto de prática quanto de conhecimento. O que me levou a buscar a osteopatia foi a necessidade de complementar as técnicas manuais que eu já uso e que trazem os resultados exclusivos. Essa busca incessante de conhecer mais sobre o corpo humano, eu acho que a osteopatia ela oferece isso pra gente, né? Uma visão mais ampla. Queria buscar algo a mais, algo diferencial pra minha carreira. O Colégio Brasileiro de Osteopatia surgiu da união de um grupo de professores que tinham como foco praticar uma osteopatia baseada em evidências. A proposta do CBO é capacitar o aluno com fortes bases conceituais em osteopatia, dando ênfase nos seus fundamentos na filosofia osteopática, no entendimento do ser humano como um todo. O nosso curso ele tem duas propostas de formação, sendo uma proposta a básica e outra proposta a formação completa. No modelo part-time, que é o preconizado pela Organização Mundial da Saúde. Na denominada formação básica, o aluno deve completar 30 módulos. Nesses 30 módulos, é apresentado os conceitos de osteopatia estrutural, osteopatia visceral e osteopatia craniana. Ao término desses 30 módulos, o aluno recebe um certificado em osteopatia. Após a formação básica, esse aluno tem a opção de dar continuidade à sua formação em busca do título de DO em osteopatia. E para isso, o curso totaliza 1.500 horas, sendo necessário a realização dos módulos avançados. Tem uma carga horária de 120 horas, onde são abordados os temas hérnia de disco, osteopatia pediátrica, cefaleias e vertigens e imobilização do sistema nervoso. Para finalizar e poder elaborar sua tese e defender o DO, o aluno também participa de um estágio supervisionado de 500 horas. Para que esse aluno possa vivenciar a aplicação da osteopatia sendo supervisionado por um professor com experiência clínica, com vivência em aula. O título de DO em osteopatia é dependente da formação básica, das atividades complementares, dos módulos avançados e da realização do estágio supervisionado. Após completar toda essa formação, o aluno elabora um trabalho científico que, após apresentado e aprovado, ele obtém o título de DO em osteopatia pelo CBO. O curso segue as diretrizes da Organização Mundial de Saúde com relação à carga horária, com relação aos temas propostos em sala de aula, com relação à necessidade do estágio, com relação à formação dos professores. O que me levou a procurar o CBO foi a localização, a qualidade do curso, a qualidade dos professores, a qualidade do material didático. A infraestrutura do CBO é sensacional. É mais que suficiente para o aprendizado de quem está interessado. Hoje o CBO tem 7 sedes espalhadas pelo Brasil, principalmente na região sudeste, na região sul e iniciando agora no ano de 2016 a primeira sede na região nordeste. O corpo docente do CBO ele é formado 90% por mestres e doutores. Tem a característica de apresentar experiência clínica com relação ao atendimento a pacientes, tem formação acadêmica, mestres e doutores, formação completa em osteopatia e experiência em sala de aula, em cursos de especialização e graduação. A diversificação dos professores acaba potencializando o que eles passam. Cada um traz uma experiência diferente, uma visão diferente. Tenho total convicção de que são os melhores capacitados aí para corresponder à técnica e à metodologia. O CBO também tem a preocupação de trazer os principais nomes, né, que nós podemos ter contato. O objetivo de trazer professores internacionais é poder oferecer ao nosso aluno uma formação mais completa, com diferentes formações, diferentes visões, diferentes modelos de osteopatia. A vinda do professor Sérgio Pauletti tem uma grande importância. Por ele ser um ícone mundial nesse tema, a sua abordagem ela acaba agregando muito no conhecimento dos profissionais fisioterapeutas e osteopatas brasileiros. É, apareceu
que l'ostéopathie est déjà bien développée au Brésil, parce qu'il me semble que le niveau est quand même assez élevé par rapport à ce que je peux voir dans d'autres pays, les pays de l'Est, les autres pays européens. O material didático do CBO ele é suficiente, é muito bem explicado, a gente tem um apoio muito grande, tanto pela apostila quanto pelo pendrive, onde são passadas todas as técnicas. Os vídeos das manobras, isso ajuda bastante a gente na hora de estudar, de relembrar algum posicionamento. CBO oferece a oportunidade do aluno de refazer ou repor um módulo quando ele perde por falta, por necessidade, em qualquer sede, em qualquer data, desde que avise seu interesse para que ele possa repor esse conteúdo e possa dar continuidade ao seu estudo. Tenho certeza que o curso já acrescentou muito. Eu vejo isso no resultado que apresenta com a utilização das técnicas, na gratidão das pessoas que procuram tratamento e se sentem bem, tem a melhora com isso. Toda a prática, toda a melhora do paciente, até então a gente achava que era... acreditava no conceito, em todo o trabalho. Hoje, para nós, é verdade, é quase uma filosofia de vida. Eu devo praticamente tudo o que eu aprendi, o que eu sei, ao Colégio Brasileiro de Osteopatia. Me fez crescer como profissional, como ser humano, como pessoa. Me fez enxergar a fisioterapia de uma nova forma. O Colégio Brasileiro de Osteopatia foi fundamental para a minha formação como ser humano em geral.